pedido grande, pedido grande. 700 ml, ela vai entupir o cu de açaí. Chilburger artesanal já começou a preparar o pedido. Uma churrascaria vendendo açaí. Acho que não vai ser um dos melhores, mas é o que É o tem. quê? Vou comprar açaí pra ela num lugar que vende churrasco daqui.